Estamos finalizando então esse casinho aqui. A gente está testando as peças. Agora a gente vai tá retirando elas para fazer o condicionamento. Olha só. Núcleo metálico, implante, núcleo de fibra de vidro com resina composta, implante, núcleo metálico e implante. Tudo isso aqui se transforma naquele sorrisão que a gente mostrou.